Storia Timor-Leste la permette possibilità di bailisan anticipata. Deklarasi uneh atau husi presiden di PLP Taur Matan Ruak IHSD Nasional PLP Metiaut Sesta Firane. Nudar resposta bas sekretaris jeral Fretling Maria Alkatiri. Nebe sujere elisang antisipa dan nudar dalang uniku ba resolve tensang politika entre guvernu no bloku oposisang. Ya story teni antina sanur resin. Lai ya elisang antisipa. Ya primera legislatura lidera husi presidente da Republika Ida, mai husi kandidato independente, Xanana Guzmão. Neve nia rasik fo posse ba governo tolo. Primeiro governo, segundo governo, terceiro governo. E 2007, kandidato ba presidente Ida, Dr. Ramos Horta, mai husi kandidato independente. Nia fo posse o segundo partido mais votado, CNRT, depois de primeiro partido mais votado, Fretilin, durante Fulo ainda Daniel Lara, ela consegue retan entendimento ao partido Circelo, para forma maioria parlamentar. Presidente Ramos Horta foi lá foi a oportunidade para primeiro mais votado, depois Nenio falha, foi imediatamente foi para o segundo mais votado. E Raoni presidência, candidato independente. E Raoni é tempo, mas foi posse para o governo Rua. Quinto, no sexto governo. Sexto governo, lidera Rússi, candidato para primeiro-ministro. Rússi, candidato Fretilinha. Raoni pedido, Raoni pergunta, a partir mais votado, CNRT, Manchanana, momento né, primeiro-ministro, Raúso, Itabot garante Bahau, cato governo e da tua irmã, né, e minha kibit, para assegurar estabilidade governativa, tua legislatura né, Ramata, e diz sim, ok, Raú, o posse para primeiro-ministro. Tamané, historial ida né, laha tudo, laha tete, kata ita atu perparaan, atu bai lesun zanti padas. Hato ba kuadros no militantes AMP, taur matan ruak reforsatan komitmentu AMP nian, nebe antes ne deklaraona, atu lafo presaun ba Presidente Republika iha foti desijaun, mai behusu atu labele kontra konstitusaun RDTL. Eis Presidente Republika ne esplika, segundo partidu mais votadu prevé atu tane guvernu, bain hira partidu mais votadu la konsege asegura estabilidade guvernasaun. Fatima Pereira, Jaime dos Santos, GMN.